de ordinário, Léo. É Sônia. Cadê o mestre Sônia, Léo? Cadê meu bom dia, assim? Vou check, check. A Sônia Kutu. Check. Ai, mas é. Essas dicas mais. A Débora do? Ela cai gude, ela cai pitiaba. Aí pitiaba. Ué, ela é o mamazaco, é. Una demonstrate aí. Aí tô aqui. Leia, leia, toca. Sei na toca, mãe. Aku na ono. Kau, xa. Quando eu me já caô. Quando eu me já toca, me. Leio. Leio, kitua. Leio. Ai, tô me aí. Aqui é o que eu vou. Aqui é o que eu vou. Ah, eu vou. My friend. Ela nani? Joala!
mama.